Olá, gente, no vídeo de hoje eu estou nessa floresta e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Né, gente? Que eu já comecei aqui no dia 1, né, gente? Mas eu jogando mais um garoto aqui. Eu vou ver se eu consigo. Esse aqui pra comer, pra pegar comida pra gente, se a gente não pode ficar sem comida. Senão mais morre. E, gente, no dia 1 o bicho não ataca, gente. Que chato. Ah, não deu. Mas eu vou trazer aqui pele de lobo, né, gente? Pra nós. Aqui. Trazer pele de lobo pra ele. Porque, né? Porque se a gente dá as coisas pros outros, a gente não fica sem, né? A gente não comer. Aqui, ó. Colocar um carvãozinho na fogueira. Porque se o fogo se apagar, gente. Aqui, ó. Tacar aqui as munições. Né? Porque eu quero ajudar ele. Deixa eu sair. Agora a gente vai. Eu quero fazer um mapa. Né? Vou fazer um mapa. Vou pegar aqui. 2. E a muda eu sempre quero plantar do lado. Eu sempre planto assim, ó. Quando a muda já tá crescida. Aí a gente taca tudo aqui. Fica com os itens. Compra um mapa. Compra um mapa. Então, faz um mapa e eu vou nele. Alguém saiu do jogo, mas pelo menos bota sobreviver. Só eu, né, gente? É porque eu já jogo bem. E eu já vou tentar pegar um pé de coelho aqui, gente. Mesmo que eu não tenho caçaque. A gente é 4, o dia 5, o dia 6, né? Também. Gente, que é aquilo? Que é aquilo ali? Nossa, era um bug, o jogo tava bugado. Aqui, gente, às vezes eu fico com dificuldade de montar com ele. Um, dois. Aqui. Aqui e aqui a monta é ótimo. Gente, eu vim aqui, né? Ó, 2 no lugar que tem baú. Encontrei um lugar que tem baú. Vim aqui. Tô vendo aqui. Tomar um segundo saco bom. Melhoria de saco. Ó, gente. Gente, olha isso que eu sei fazer. Aqui. Mas quem não consegue? Mas quem, né? Não. Gente, que esse ventilador velho aqui. Quebrado, né, gente? Já vim aqui. Cá. Ó, a gente tá com 0 negócios ali, não é? Ou tá com o ventilador, ó. Já tá frio. Então é ótimo para melhorar a lâmpada. Muda aqui, planta. Umas madeirinhas aqui, né? Tô com... A mulher que eu tava olhando aqui tem comida, ó. Aqui tem comida. E é cheio de comida. Então, eu normalmente, às vezes, eu morro de fome, gente. Eu já consegui também o prêmio de disciplina, que foi salvar todas as crianças, né?
Só que quando eu fui salvar uma criança, a última criança, o lobo me empurrou e eu caí lá no negócio dos ursos. Mas mesmo assim eu consegui o prêmio de disciplina. Porque, né? Pega uma muda aqui. Ah, eu vou deixar essa madeira aqui. Deixar essa madeira. Aqui, ó. Aqui eu vou pegar. Eu já vou começar aqui, né, gente? Gente, eu não gosto muito de jogar sozinha, porque eu vou com dificuldade em alguma coisa. Tipo, matar os cultistas quando eles invadirem a base. Mas vai ser de boa isso, gente. Tá, também. Não dá pra comprar um mochila solar. Eu vou comprar uma bucha. Tá, gente, já amei. E, gente, já tem como, tipo, se ver. Cadê as crianças? Ah, aqui já apareceu onde é que fica a primeira criança. Mas, gente, aqui. Eu preciso de sucata. Sucata, cadê o celeiro que eu fui, que eu tinha ido? Olha, no finalzinho do mapa. É ali, mais pra lá. Aquele é ótimo, lá é cheio de sucata. Entendeu, gente? Vamos comprar. Ok, eu já pego um. Ah, sapo. Acho que é sapo. O sapo vai começar a vir, eu acho. Não tem. Aqui. Ah, nossa, gente, isso aqui tem muita coisa boa aqui. Não sou eu, tem muita coisa boa. Não tem mais nada, né? Não, eu já dei uma limpa aqui. Ver se eu consigo melhoria de saco, né, gente? Pegar uma bondade. Que vai que, né? Eu vou ficar vida baixa dele, tentando derrotar os cultistas. Meu Deus, mais um carvão. Nossa, vou evoluir minha fogueira rapidinho. Desse jeito. Vou esvaziar meu saco rapidão para ver se eu consigo ir lá. Aí, eu volto pra lá. Volta, caça, corre. Porque eu quero fazer minha fogueira logo hoje. Não, tentar, né? Vou ir hoje. E era bingo. Volto pra fogueira correndo. Assim, mais rápido. Não tem como deixar mais rápido mesmo. Gente do céu. A fogueira. Não vai dar pra evoluir a fogueira, não, eu acho. Tá dando certo. Ok, nossa bola, né? Tem uma bola. Ah, tem. Tem uma casinha. Então eu odeio esses sapos aqui. Chato. Caçar uma lança. Abrir a porta aqui e vir pra cá. Ver se eu acho aqui os caras, achei.
antes de uma vara de pescar. Preciso de mais respeito. Eu vou pescar um pouquinho de peixe. Bem, vou não. Vou lá pra minha base, que vai comer. Tô com fome. Ai. Nossa, explodir caras não é nada no mapa. Gente, eu acho melhor jogar contra pessoas. Já não,